Eu tive uma paciente certa vez que ela apresentava uma insegurança ao tocar em lugares porque ela poderia pegar bactérias, porque em uma determinada aula a professora resolveu falar que bactérias podem causar risco à vida dela. E mudar isso da cabeça de o risco que a bactéria poderia fazer é muito difícil às vezes, porque a interpretação dela foi muito forte perante o que a professora falou. E mesmo hoje a gente sabendo que as bactérias fazem parte de nós, elas são simbióticas a nós, por mais que hoje a gente saiba disso, se a pessoa tem um medo iminente ou porque já alguém na família morreu porque disseram que foi por causa de uma infecção, ela pode ter um medo exagerado de também morrer por causa daquilo. E enquanto essa percepção fica dentro dela, ela vai ter esse medo de um contato que pode ela também ser infectada. E aí faz com que ela tenha um toque de limpeza.